Pessoal, vim fazer um passeio aqui na fazenda aqui, ó. Dá uma olhada lá. Rapaz, vamos tomar um café da manhã aqui, ó, caprichado. Que hora que é agora, Pedro? 9:30. É que nós chegamos, saímos de lá o quê? 4 horas da manhã, né? É. É, chegamos 9:30 aqui embaixo, agora vamos tomar um café aqui. Não é nada chicrona. E um pão, né? Dá uma olhada do pão que eu vou comer aqui. É que eu tô com pouca fome. Aí, ó. Não vou estar indo pra cidade ainda. E aquele lado. No mínimo é querer ficar pro almoço. Eu não, né? Né, Leice? É. Você tá falando, né? Dá uma olhada nos queijos. Mostra aí, Leice. Povo aí. Olha os queijos aí, ó. Meu Deus, já tá aí, ó, já não presta pra YouTube. Não, já. Ele já é bom, e é bom porque já foi passar no teste, porque bateu e pulou, porque senão aquele é bem fofinho, é bom. É da Natália isso aqui. Natália, viu? Hum? Da Natália. Que ah, Natália que faz? Não, pra Natália. Pra filha do Cassiano. Pra Natália. Entendi. Pra filha daquele lá, ó. É, esse bonitão aqui. Esse bonitão aí. Esse gatão aí. Vou mostrar pro pessoal como que é o fogão aqui na fazenda aqui. Aí. Brincou no fogão da. Beleza. Uma chabona aqui. Cara. É, aquele lá que é cozinheiro. Ah, esse... Ó. Quase correu a cozinheira lá, pessoal. Não, fogão não a lenha. Cozinheira só eu. Hã? Cozinheira é eu, ela só é a minha visita. Aí, ó. Cozinheira é essa aqui, ó. Olha o doce da Natália. Que doce tem? De leite. Doce de leite, pessoal. Ela faz doce de leite também. Olha. Oi. É isso aí, pessoal. Vou tomar meu café aqui, senão eu não como nada. Tchau. Tchau pra vocês. Aí, pessoal. Agora nós vamos... Vamos embora agora, que nós vemos só... Vieram pegar um doce e um queijo aqui na fazenda. Agora vamos ganhar o Goiás. Falou, Leite. Tchau. Manda um abraço aí, pessoal. Se inscreve no meu canal. Pessoal. Manda o pessoal. No canal do Negão. Fala pro pessoal se inscrever. Se inscreve no canal dele. Não... Se inscreve no canal do Negão pra ele ganhar um. Um troco. Um troco. Tchau. Tchau. Tchau, Leite. Tchau. Vai com Deus. É, pessoal, aqui é a fazenda aqui, ó. Vamos andar aqui, ó. Aqui é o refeitório. Até um açude ali, ó. Deu uma vontade de bater uma alinhada ali. Ele tá o. Caminhãozinho. Nós viemos aqui, pessoal, pegar o. Aí, pessoal, nós viemos pegar o bitrem do. Com o cavalo. Sei lá qual que é o nome. Aqui na fazenda ali. Deixa eu aproveitar e dar uma gravada, né? O conteúdo ele surge do nada. É gostoso aqui, ó. Tudo gramadinho. Eu nem sei quem é o dono daqui. Aí, pessoal, agora nós vamos na outra fazenda pegar o bitrem do caminhão e ganhar o Goiás pra cidade. Vou fazer um vidinho básico pra vocês, hein? Só motorista. Hoje eu tô de motorista particular, né? Aí, pessoal, voltando. Filmar mais um pouquinho, filmar o caminho, hein? Pra cá, pecuária. Pra cá, água. Apesar que tudo é água, hein? Lavoura, pecuária. É a soja, dono. Tá bonito, hein? Estrada também, porque a última vez que eu passei aqui tava só buraco. Oi. Tá meu motorista particular aqui, porque eu não quero ficar dirigindo, não.
É, pessoal, entramos aqui na fazenda aí. Vamos ali buscar uma cerca elétrica. Chegando lá eu mostro pra vocês, pessoal. Porque não vai ficar muito comprido. Dá uma resumida. É, pessoal, chegando aqui, engatamos o bitrem. Aqui ó, a fazendinha, tem a leiteirinha ali, ó. Olha lá. Galinha caipira, mangal, a sombra. Escane aí. Obrigado, bicho. E o cachorrão aqui, ó. Sem vergonha. Doido pra pegar. Olha a cara dele de safado, ó. E aonde você vê aí é só lavoura. Só estão desmatando com força. É um pecado nós. Fazer o quê? A população tá crescendo. Olha o urubuzão ali. Aqui o pneu tava murcho, pessoal. Agora daqui a pouco já enche. Aí, pessoal, fazenda, pé de jabuticaba, abacate e uma prensa aqui, ó. E aí, pessoal, quem conhece. Deixa no comentário aí. Dá uma olhada aqui. Onde a galinha tá botando. Vou embora. Ai. Pessoal, vou perguntar pra vocês aí. Ó, tô num pé de planta. Dá uma olhada no tamanho. E vou mostrar pra vocês a fruta dessa planta aqui. Aqui é conhecido como imbu. Imbu. Aí eu não sei onde vocês moram aí. Queria saber como que vocês conhecem o nome dessa planta. Vou virar a câmera pra vocês. Aí, ó. Ela dá uns cachinhos. Aí, ó. Aí, ó. Aí, ó. Parece uva. E eu queria saber como que se chama aí onde vocês moram o nome dessa planta aqui. Aqui é imbu. E aí eu queria saber como que seria o nome dessa planta. Olha aqui, ó, tanto aqui. Carregado, ó. Vai, tá difícil soltar o ar ali da carreta ali. Peça ali, ó. O mecânico tá aí mesmo. Ah, vamos gambiar. Cara, entra motorista, sai mecânico, CBT0. É. Tá arrumando aí que dá ar pro freio, né? Que sustenta o pulmão do bicho aí. Se não, Deus não lembra. Tem que colocar o pé ali também. Não, mas tem, depois que é borracha.
Ele é só, é só motorista, agora já, já tá virando mecânico. Aqui, olha aí pessoal, que estourou aqui, ó. Aí. Essa aí é gambiarra. É quem tem cão, caça com gato mesmo. Vai fazer ar e ganhar o Goiás, hein? Bora almoçar, porque nem almocei ainda. Agora estou embora, hein? Meio dia. Olha, ó. Olha o gafanhotão ali, ó. Pessoal, almocemos ali. É que eu não mostrei, ó. Fiquei com vergonha do pessoal lá. Almoçando ali, né? Fiquei com vergonha, né, velho? Mas o boião foi bom lá, hein? Caprichado. Agora ganhou o Goiás. Bora, meu pelo. Bora. Isso aí, pessoal. Vou gravar um pouquinho pra vocês aqui. Esse... fazenda ali. Uma mangueira. Antigamente era pecuária aqui, agora a lavoura tá tomando conta em todo lugar, né? Todo canto do Brasil hoje em dia os pessoal estão desmatando e metendo semente. Isso aí, pessoal, vou encerrar o vídeo aí. Dá um tchau pro pessoal aí, Pepe. Se inscreve no canal aí, deixa o like, caprichado e tchau, obrigado!